Boa noite, telespectador da MMTV. Com muita satisfação, com muito orgulho, nós estamos iniciando hoje uma nova fase na nossa televisão comunitária de Mogi Mirim. Nós começamos hoje o programa número 1, Mesa Redonda, que traz e trará sempre aos domingos, a partir das 21 horas, pessoas ilustres da nossa comunidade e da nossa sociedade, que aqui virão para, através de uma entrevista que nós iremos proceder, falar das coisas inerentes ao seu ramo, ao seu trabalho, para o telespectador da MMTV. Nós temos hoje, no programa número 1, a satisfação de contar aqui com um cidadão mogimiriano, um empresário muito bem sucedido na sua vida profissional, que, além de empresário, é também um grande esportista, muito admirado por todos aqueles que gostam principalmente do esporte profissional e principalmente do nosso querido Sapão, o Mogi Mirim Esporte Clube. É ele, o empresário, o esportista, Wilson Fernandes de Barros. O Wilson participa deste programa número 1, do Mesa Redonda da MMTV, assim como é uma deferência toda especial para nós da MMTV contar com a presença do Wilson aqui nos nossos estúdios, porque é ele, sem dúvida alguma, a pessoa responsável pela posição e pelo destaque que ocupa o esporte profissional de Mogi Mirim hoje no cenário estadual e no cenário nacional. Fazem parte do nosso programa de hoje, convidados para também participarem dessa entrevista, o jornalista Humberto Butti, que se encontra aqui em nossos estúdios, ao nosso lado, e o advogado Marcos Delafina, que é também uma pessoa que acompanha o esporte amador e profissional de Mogi Mirim há muito tempo, e através do seu conhecimento, sem dúvida alguma, a sua presença abrilhantará ainda mais o nosso primeiro programa Mesa Redonda, que hoje abordará o esporte e no esporte, dentro do esporte, com a presença do presidente do Mogi Mirim Esporte Clube, Wilson Fernandes de Barros. Presidente Wilson Fernandes, boa noite. Os microfones da MMTV à sua disposição para o seu primeiro contato com toda a população esportista de Mogi Mirim e da região. Ricardo Landão, boa noite, em todo especial aos esportistas de Mogi Mirim. E também aqui, querendo agradecer antecipadamente esse honroso convite que foi feito pela diretoria da MMTV. E com grande satisfação, eu estou à disposição de vocês para as perguntas que vocês acharem de me fazer. Bom, as perguntas, nós temos a certeza, serão inúmeras. Nós temos perguntas do Butti, do Marcos, minha, e principalmente, presidente, do torcedor do Mogi Mirim Esporte Clube. Isso, aquilo que o torcedor gostaria de saber. Que vai opinar e participar com a gente também desse programa. Para iniciarmos esse diálogo, vamos assim dizer, bastante franco, bastante aberto, Wilson, eu queria dizer também que nós vamos ficar bastante à vontade. Você também se sinta bastante à vontade, a casa é sua. É bastante informal esse nosso Mesa Redonda, onde aquilo que você tem de ideia, de objetivo, de meta, deve ser dito espontaneamente, sem nenhum receio, sem nenhum rancor. Para começar, nós poderíamos iniciar dizendo e perguntando o seguinte. Wilson, como tudo começou na sua participação junto ao Mogi Mirim Esporte Clube? Você quer saber quando é que... Vamos fazer uma reflexão. Para cá? Vamos fazer uma reflexão sobre o esporte profissional. E falando do esporte profissional, evidentemente, nós estamos abordando o assunto Mogi Mirim Esporte Clube. Como que você... iniciou-se no Mogi Mirim Esporte Clube? Olha, Ricardo, quando você, então, prefeito de Mogi Mirim, que você deu aquele apoio ao Antônio Guerreiro, o Tunicão, né, que como é chamado aí pelos seus amigos, então eu senti que era uma carga pesada, tanto para a prefeitura como para
pro Tunico, que começava o esporte profissional em Mojimirim. Então eu resolvi ali devagarzinho dar uma mão pro Tunico. E aquilo foi, logicamente, que presidência de clube desgasta muito. Então, dois, três anos na mão do Tunico, coisa que não tinha, eu me lembro muito bem, não tinha nada que não fosse a sua ajuda quando prefeito de Mojimirim. E também o esforço que o Tunico fazia, algumas empresas de São Paulo já começavam, eu conversando com esses diretores, começavam já a ajudar o Mojimirim. Naquela época de 1980, 1981, 1979, então, em que o Mojimirim era pobre e paupérrimo. Então, a partir daquele momento, o Mojimirim começou a crescer. Aí chegou em 1982, eu já habituado nos bastidores da federação, conseguimos, naquele chamado tapetão do deputado Navia Bichedi, quando presidente da federação, depois de um bom relacionamento de amizade com o deputado, conseguimos promover um Mojimirim de divisão sem ter participado no campeonato. Em 82, o Mojimirim começou a sua atividade numa divisão maior, quando, para surpresa de todos, no final do ano já estava disputando um título no estádio municipal do Palmeiras e do Pacaembu. Então, de lá para cá, o Mojimirim só cresceu. Mojimirim em 82 não era uma época assim que o Mojimirim deveria subir de divisão. Não tinha estrutura que hoje o Mojimirim tem. 1985 veio, então o Mojimirim acabou subindo depois. E depois tivemos a participação também em 1983, em que o Mojimirim também chegou às finais contra, se não me engano, o Primavera de Indaiatuba. Também em seguida, em 1984, o Mojimirim novamente chegando às finais. Em 1985, o Mojimirim foi campeão. Então, eu acho que foi uma ascensão muito rápida do Mojimirim, em que a gente teve participação de todas elas. Então, o Mojimirim começou a crescer e eu peguei um amor muito grande pelo Mogi e até hoje estou no Mogi. Aproveitando, presidente, primeiramente, boa noite. É um prazer tê-lo aqui conosco e participar também dessa mesa redonda. Já que o senhor tocou nesse assunto de subir a primeira divisão, ser campeão em 85, e discorreu todos esses anos que tem comandado o Mojimirim Esporte Clube, quando iniciou o seu trabalho à frente do Mogi, primeiramente ajudando e depois assumindo as rédeas, né? O senhor pensava ou imaginava que o Mogi fosse chegar tão alto e se formasse como um clube que hoje já pensa até em outros esportes, ou não imaginava que fosse chegar tanto assim? Não, a gente, logicamente que todo mundo luta para conseguir algo melhor. Ninguém sai a uma luta para simplesmente achar que tudo que está se fazendo está bom. Eu acho que o meu pensamento sempre foi de conquistar. A conquista é o que o homem tem por objetivo. Todo homem que tem alguma coisa em mente, eu acho que ele deve procurar. Procurando, ele encontra. Então, eu com garra e com determinação, nós conseguimos fazer com que o Mojimirim subisse, fosse galgando degraus rapidamente, entendeu? Você tem pessoas que não observam as coisas, mas se você observar, você sente que o Rio Branco de Americana é um time muito mais velho em participação de intermediário naquela época. Ele acho que tinha 20 e tantos anos que ele perseguia esse título do Mojimirim, que conseguiu em apenas 3 ou 4 anos de atividade profissional. Então eu acho que eu sabia o que estava fazendo, sim. Mas naquele ano de 82, eu confesso para você que eu tive medo. Eu tive medo porque eu não tinha prática, não conseguia, não entendia direito os bastidores, entendeu? Então eu precisava. Não estava preparado também, né? Não estava preparado. O Mojimirim não estava preparado. Se acontece o acesso aquele ano, ele ia acontecer como aconteceu com o Velo. Sobe num ano, cai no outro. Então, graças a Deus, não subiu naquele ano. Subiu em 85, de lá para ficar até hoje. Você quer dizer com isso, presidente, que em 82 o Mojimirim não subiu porque o presidente do clube não quis?
ou porque realmente não deu certo o quadrangular para que o Mojimirim fosse campeão? Não, teve alguma interferência sua para que o Mojimirim não galgasse naquele ano a divisão especial do Campeonato Paulista? Não foi isso não, Ricardo, não aconteceu isso não. Houve sim, talvez, falta de experiência da minha parte, foi que no final, quando o técnico Machado saiu, então degringolou tudo, entendeu? Então o negócio veio por água abaixo, entendeu? Os jogadores não se entendiam mais, a comissão técnica foi desmantelada com a saída do Machado. Poderia saber, o telespectador da MMTV, por que que naquela ocasião, nas finais, né, do quadrangular, o técnico Machado saiu? Eu não me recordo, não faz tanto tempo, porque eu gosto muito de guardar coisa boa do Mojimirim, que foi o acesso do Mojimirim. Falava-se na ocasião que foi por causa de um problema financeiro. Isso é verdade? Não. Se foi, também não lembro mais, Ricardo. Não lembra mais? Não lembro mais o que foi que aconteceu. Eu sei que as coisas não se deram bem. Os jogadores também já não se entendiam, entendeu? E eu acho que hoje, para qualquer equipe profissional que queira atingir uma divisão maior, ele tem que ter nível de jogador da divisão que você quer subir. Não da divisão que você joga. Se você joga uma segunda divisão, quer ir para uma primeira divisão, você tem que buscar para a segunda divisão o jogador da primeira. Senão, acaba não acontecendo isso não, porque a diferença entre um jogador profissional da primeira divisão, ele já está acostumado com grandes públicos, e então ele tem mais facilidade para jogar na casa do adversário, e uma série de requisitos necessários para que um clube atinja uma outra divisão. É a mesma coisa quando você contrata um jogador júnior de uma equipe grande e traz para uma equipe do interior, ele sempre tem aquela personalidade. Bom, eu já joguei no São Paulo, eu já joguei no Corinthians, e vou jogar bem no Mojimirim, eu vou jogar bem no 15 de Piracicaba. Então facilita muito, é aquele hábito de conviver com a torcida. Presidente, inicialmente o senhor disse que o Mojimirim subiu com outros 19 clubes para a segunda divisão a convite do deputado Nabi Abichedid. Naturalmente, no ano de 1982, o senhor explicou as razões, o porquê que o Mojimirim, ou melhor, o porquê que o senhor não teve iniciativa, vamos dizer assim, de assumir uma responsabilidade maior com o clube na primeira divisão. Agora eu pergunto, e uma informação aos telespectadores da TV MMTV, do canal 44. E em 1985, quando campeão, o senhor também sentiu receio ou não? Logicamente que não, já estava bem treinado já, viu? Então a gente foi muito mais fácil. No ano de 1982, eu quero salientar aqui que eu tive uma ajuda no profissional muito forte por parte do Eloy. E quando o Eloy e o Wilson Campos vieram para o Mojimirim, ele também havia indicado para o Mojimirim o jogador Arlindo Fazolin. Entendeu? Eles ajudaram a eu fazer as contratações necessárias para o Mojimirim. Então eu não tinha experiência. Mas quando veio 1985, as coisas já facilitaram, principalmente com a presença do Chicão aqui no Mojimirim. Entendeu? Chicão, o João Magoga, um treinador que trabalhava o dia todo com os profissionais. E os jogos eram só efetuados aos domingos. Então tinha esse tempo para treinar. E o João Magoga e o professor Vadão, que gostam de trabalhar, que realmente trabalham, quando eles entram em campo para fazer o trabalho, o fazem bem feito. Então o Mojimirim saiu na frente das outras agremiações no preparo físico, na parte técnica. Não houve mudança de treinador. O João Magoga começou em janeiro e terminou em dezembro. Entendeu? Então, coisas que aconteceram em 1982 não aconteceram em 1985. O presidente, o Mojimirim subiu com o João Magoga. E pelo que a gente conhece, João Magoga sempre sobe e nunca participa da primeira divisão. Concorda? No ano seguinte, inclusive, ele subiu com outra equipe.
Dá para explicar por quê? O senhor tem conhecimento do porquê? Será que seria um receio dele ou ele toma por base apenas trabalhar com times da divisão intermediária, tentar subir, fazer o nome dele e depois voltar para a divisão intermediária? Não, o João Magalhães é uma pessoa humilde, ele não fica procurando fazer o nome dele. O nome dele é feito normalmente, porque ele trabalha, quem trabalha, Deus ajuda. Então você sente logo que a pessoa é bem sucedida. E o João Magoga sempre achou que deveria sempre trabalhar um ano numa equipe, não dois, porque dizia ele que cansa a figura humana. Então há necessidade de renovação. O João Magoga, quando estava no Mujimirim para ser campeão, ele praticamente já tinha acertado o contrato com a União São João de Araras, sem terminar o campeonato, mas ele terminou o campeonato, foi campeão, e logo em seguida ele saiu, e foi bom. Por quê? Veio o Nelsinho, subiu na carreira. E o João Magoga foi na União São João e subiu novamente a equipe do União São João de Araras. Então a gente, no fim, tinha que dar razão ao João pelo fato dele trabalhar um ano em cada equipe que ele vai. Voltamos a apresentar o programa Mesa Redonda, que conta hoje com a prestigiosa presença do Wilson Fernandes de Barros, presidente do Mujimirim Esporte Clube. Presidente, continuando o nosso bate-papo, vamos passar por uma segunda etapa. 1985, Mojimirim Esporte Clube campeão da segunda divisão, ascendendo, portanto, a divisão maior do futebol paulista. Primeiro ano de participação no campeonato, recebendo aqui em casa Palmeiras, São Paulo Futebol Clube, Corinthians, Santos, Portuguesa, enfim, os grandes clubes da capital e também, por que não dizer, do interior do estado de São Paulo. Casa cheia, Mojimirim, Palmeiras, se não me falha a memória, quase 20 e tantos mil, 22 mil pagantes. Santos Futebol Clube, 17 mil, gente, inclusive na marquise do Mojimirim, na torre de iluminação. Enfim, a torcida realmente eufórica, com muita satisfação, emocionada até, por ter um time na divisão especial do futebol. Foi realmente um ano de muita alegria. Uma participação intermediária, vamos assim dizer, do Mujimirim Esporte Clube. Depois veio 1987, 88, o time se mantendo, não é? O que realmente aconteceu com o Mujimirim depois do primeiro ano de sua participação? Teve altos e baixos. Alguns torcedores, inclusive eu que acompanho o Mujimirim há muitos anos, fui até diretor do Mujimirim, o Marcos, o Butti também como jornalista, a gente realmente sempre é assediado por torcedores, por pessoas amigas que comentam, falam a respeito da equipe. E uma das perguntas que a gente ouve com uma certa frequência, e ouve até hoje, se bem que hoje já mudou um pouco a pergunta, era que por que o presidente Wilson Fernandes de Barros só trazia jogador do Nordeste? Você teria alguma resposta para isso, presidente? Isso é verdade, realmente? Eu não sei por que fizeram essa pergunta para você. Então você vai me ajudar agora a recapitular quais foram os jogadores do Nordeste que eu trouxe. Veja bem. Tanto assim, né? Porque usa-se 11, tem-se um plantel de 22 a 25 jogadores. Que eu sei, eu trouxe do Norte, do Pará, o Haroldo e o Henrique. Foram muito bem sucedidos. Depois, nós trouxemos jogadores do Nordeste, agora, este ano que passou, o Augusto Barbosa. Corrigindo, e o Bugrão? Bugrão? Bugrão é do Paraná. Veio do Paraná. Paraná. Então, se você perceber, não tem, notar bem, prestar bem atenção nas coisas, é poucos jogadores vieram do Nordeste. Veio uma porção de jogadores de Minas Gerais. Cada ano você parte para um estado. O Rio de Janeiro também veio bons jogadores, caso do Antônio Carlos Carioca, do Osvaldo, que foi útil, bastante útil com o Jimirim, veio Oscar,
um jogador que esteve aí também. Teve um outro garoto que era de Londrina, jogou pelo Botafogo, depois não me recordo o nome, foi também para o México, que veio do Rio de Janeiro. E sucessivamente, eu acho que onde tem o bom elemento, o Mojimirim sempre foi buscar. Então, acho que essa pergunta, enfatizando que só veio do Nordeste, acho que não. E eu considero o jogador do Nordeste um jogador bastante habilidoso, um jogador que tem praia, principalmente em Pernambuco, onde o centro é maior, ele tem praia, ele tem bastante campo de futebol para ele praticar o futebol peladeiro, vamos dizer, que o jogador joga à vontade. Então o jogador aprende e joga aquilo que ele aprende sozinho, entendeu? É onde você via um jogador, por exemplo, que nem o Hugo Stort, a facilidade com que ele dava um chapéu num jogador jogando contra o Mojimirim. Hoje você não vê mais se um jogador der um chapéu ou tocar a bola pro vão da perna, daí 5 minutos ele tem a perna quebrada. Então o futebol mudou muito, o futebol, infelizmente, eu acho que evoluiu para o desacerto. Você viu um Gerson, um Rivelino jogar. E não, eu sempre gostei de jogador técnico. Eu não gosto de jogador que usa a força física para jogar futebol. Futebol é raciocínio, futebol é cabeça. Entendeu? Então a gente tem, lógico, de repente todo mundo passa a usar o jogador força, então você é obrigado também a ter um jogador força. Então, desaparecendo o futebol técnico, é logicamente que o Mojimirim e o futebol em si tendem a piorar. Presidente, duas perguntas numa só. Todos esses anos, vasculhando o futebol brasileiro, contratando jogadores para o Mojimirim, qual foi aquele que mais te impressionou, aquele que deu certo realmente? E é claro, aquele que foi o que te decepcionou, o jogador que veio, que iria estourar no time e acabou dando em nada. Eu acho que o que não deu em nada foi o que mais promoveu o Mojimirim. Ele promoveu o Mojimirim ao ponto de sair uma televisão, como a televisão de Campinas, seguindo o ônibus do Mojimirim até a União São João, caso que foi do Bejoca. Então, o Bejoca foi um jogador contratado para o Mojimirim, que futebolisticamente não deu muito pouco retorno. Classificou o Mojimirim em Amparo, me recordo disso. Mas não deu muito retorno ao Mojimirim futebolisticamente falando. Mas promocionalmente falando, jogou o Mojimirim nesse país até fora do país. Entendeu? E agora, um jogador que me encantou no Mojimirim foi o Antônio Carlos Carioca. Acho que foi um jogador que, tecnicamente, foi um dos melhores jogadores que passou pelo Mojimirim. E também quem deu muito certo no Mojimirim, citaria um outro nome, Carlos Alberto Seixas. Correto. Marcão. Presidente, eu gostaria que o senhor esclarecesse aos telespectadores qual foi o melhor ano do Mojimirim Esporte Clube na sua primeira divisão. Primeira divisão? Não quando foi campeão. Para mim foi quando foi campeão. Evidentemente, excetuando 1985, quando ele subiu à primeira divisão. Eu tenho a impressão que foi em 1986, na mão do Nelson. O primeiro ano, houve uma ou duas modificações na equipe. Quando saiu o Chicão, veio o Antônio Carlos para o seu lugar. E quando nós contratamos o Bugrão, ele era muito criticado na cidade, ele acabou sendo um dos artilheiros do Campeonato Paulista. Então, eu acho que o ano de 1986... Para começar, nós tivemos aqui uma derrota para o Juventus aqui na cidade, todo mundo já comentou, o Mojimirim já caiu, entendeu? Como nem bem começou, vai cair, porque perdeu para o Juventus em casa. Mas isso era a primeira participação, e depois veio pontos importantes que foram conquistados, e eu acho que em 1986 foi uma grande participação do Mojimirim. Presidente, ainda uma outra pergunta. E a pior campanha foi a do ano passado? Do ano passado, sem dúvida. Eu pergunto então, por quê? A administração tinha dinheiro para tocar o time? Tinha. Comprou de jogador? De comissão não. Técnica? Em primeiro lugar, o investimento nas obras atrapalhou. Que você, quando administra alguma coisa, você tem que fazê-lo bem. É difícil você fazer duas coisas bem, principalmente gastando dinheiro com construção,
o que foi feito no Mujimirim está lá para todo mundo ver e é elogiado até hoje. Então, no plano de futebol, Marcão, tem uma coisa que a gente tem que fazer uma observação muito séria. Então, você vive futebol, você convive futebol, você almoça, janta futebol, toma café futebol. E se você perceber bem, nós tivemos 2 anos sem descenso. Então, nós tínhamos uma equipe formada praticamente para dar espetáculo. Você ia no Pacaembu, você não tinha preocupação de ter descenso. Eu acho, na minha opinião, que quando havia descenso esse ano de 91, os jogadores sentiram. Não eram aqueles jogadores que deveriam estar preparados para a guerra que deveria vir. Entendeu? Então, eu acho que faltou um pouco de... Não sei se foi aquele esmorecimento durante todo o tempo de dois ou três anos sem descenso, que deixou realmente a equipe mais à vontade, sem muita preocupação, sem muita responsabilidade. Quando teve a responsabilidade, todo mundo sentiu. Aí teve que ser aquela correria, contrata aqui, contrata lá, para tapar os buracos que não davam certo. Então, eu acho que foi isso que aconteceu, na minha opinião. Ô, presidente, falando do estádio do Mujimirim, da obra que lá foi realizada, eu achei que foi uma obra magnífica. Você teve uma decisão correta, acertada, em fazer essa obra aproveitando o que existia já do antigo estádio. Eu era um dos que tinha opinião que o estádio deveria ser aquele mesmo, reformado, recuperado, quando em anos atrás falavam-se em construção, inclusive, de um novo estádio em um outro local. Falando, então, sobre a obra, você poderia dizer para os telespectadores da MMTV quanto custou essa obra? Na época, ela chegou a 200 milhões. 200 milhões de cruzeiros? 200 milhões de cruzeiros. De onde saíram os recursos para que essa obra fosse executada? Ô Ricardo, isso daí, nós fomos... nós temos, assim, as firmas que distribuem, que nós somos distribuidores de autopeças, no Barros Autopeças, me perdoe aqui o meu fica à vontade. Meu comercial, fica à vontade. Mas a única fonte que nós tínhamos eram essas pessoas, essas indústrias de São Paulo que nos ajudavam, entendeu? Então nós tínhamos um carnê interno dentro do computador, que vendedores, todos aqueles que usavam o Barros Autopeças para sua sobrevivência, ou seja, um vendendo peça para mim, aquele que vendia para mim lá fora. Então, eu aglutinei isso daí, agrupei, trouxe-os e acabei fazendo uma vida própria do Mujimirim dependendo disso daí, entendeu? E como eu realmente sempre fui um cara bem seguro, então eu fui guardando esse dinheiro, certo? E realmente depois me complicou um pouco, é onde veio atrapalhar, porque já estava tudo programado, eu tinha de 48 milhões de cruzeiro que ia ficar a obra, eu tinha 32 milhões, entendeu? Quer dizer, faltava pouca coisa, alguma coisa a mais que se fizesse, eu faria a obra num piscar de olho, estava tudo programado, depois veio o congelamento do Collor, que ele congelou o nosso dinheiro lá e bloqueou e congelou, e morreu. Aquele dinheiro ficou morto, então me atrapalhou. Quando chegou, como o Marcão disse aí, que tinha dinheiro, não tinha dinheiro na época desse ano, mas a gente teve que se virar e arrumar dinheiro para fazer as contratações que foram feitas. Então o dinheiro provém das firmas que eu faço distribuição de autopeças. Presidente, aproveitando a sua explanação a respeito desse problema, eu gostaria de complementar e fazer uma nova pergunta, porque todos os telespectadores e os torcedores sabem que o Mujimirim respira o Wilson Barros, depende do Wilson Barros e do Barros Autopeças. E graças a Deus existem Wilson Barros e Barros Autopeças. Ocorre que em pesquisas que levantei na secretaria do clube, a média de público em 1991 foi de 2.200 pessoas. Isso é humanamente impossível um clube subsistir com esta renda. Evidentemente, esse dinheiro todo
vem canalizado através de propaganda que o senhor consegue. Então eu perguntaria, qual o pensamento futuro do presidente para a independência do Mojimirim Esporte Clube? Porque nós temos que pensar nisso. O Wilson, evidentemente, não é eterno. Eu acho que, para amenizar um pouco a situação, eu não acredito que vá suportar a carga que o Mojimirim tem hoje, seria a construção de um poliesportivo. E o poliesportivo na cidade nós temos dois, o Grêmio e o Recanto. Eu não sei até que ponto eu teria que entrar na contabilidade deles para saber o que é que sobra depois dessa mensalidade paga. Então, eu não sei se isso também daria para se fazer subsistir uma agremiação profissional que é muito cara. Você vê por aí o que se comenta de luvas de jogadores e de salários de jogadores e de compra de jogadores. Então, eu não sei se a cidade suportaria um terceiro clube esportivo, mas a gente vai fazer esse clube. Bem, voltamos a apresentar na MMTV o programa Mesa Redonda, com a participação hoje do presidente do Mojimirim Esporte Clube, o senhor Wilson Fernandes de Barros. Wilson, me diga uma coisa, com sinceridade. Nesse período todo que você esteve à testa da presidência do Mojimirim Esporte Clube, houve alguma aventura por sua parte com relação ao clube? Eu esclareço melhor. Por exemplo, Filpo Nunes foi uma aventura? Ricardo, você fez uma pergunta que pode até parecer seja uma piada, mas não é, não. O Filpo Nunes vinha fazendo uma boa campanha no Mojimirim e a equipe estava assimilando bem as suas ideias, hoje ultrapassadas, mas naquela época ele vinha vindo bem, tanto que ele foi procurado pelo Operário de Campo Grande para disputar o Campeonato Brasileiro e acabou deixando o Mojimirim numa situação bastante desagradável. Depois, se não me falha a memória, deve ter vindo o Wilson Neri, o Mazinho naquela época, e que deu continuidade ao seu trabalho, e o Mojimirim naquele ano também teve uma boa participação no Campeonato Intermediário. Já que foi tocado no nome de Filpo Nunes, é o bandoneon, que do tempo da academia do Palmeiras foi o grande nome, né? O gol pim-pam-pum, inclusive. Existe uma história muito polêmica dessa época de Filpo Nunes no Mojimirim. Diziam que um jogador uma vez achou um papelzinho dobrado no chão e que ali estava a escalação do time para o próximo jogo, que era a escalação que o presidente havia deixado para o Filpo, ele havia lido e depois jogado fora. Existe realmente ou é apenas uma história? Isso daí já é até faz parte do futebol, né? Dizer que o presidente... Folclore. Não é folclore, não. Aí já faz parte da... Isso é mais por parte da presidência de se mandar papelzinho pro treinador. Mas o Filpo Nunes, na época que trabalhou, que era uma pessoa séria, ele fazia o trabalho dele sério, da maneira com que ele fazia, mas o trabalho era bastante sério. Se eu disser para você que hoje, até hoje, eu não mandei papelzinho para ninguém, é logicamente que ninguém vai acreditar, pelo gênio forte que eu tenho. Mas eu não procuro me envolver muito na parte técnica, a parte de treinador, não. Eu, se não estou satisfeito, eu dispenso. Mesmo porque o presidente, quando está na arquibancada, já é mais um torcedor. Aqueles momentos de explosão, todo mundo sabe que quando desce para o vestiário, alguma coisa vai acontecer. Normalmente eu desço no vestiário e eu vou mais para apoiar, nunca para destruir. Agora, no começo do Campeonato Paulista de 91, Pedro Rocha, no comando, o Mogi andou perdendo as primeiras partidas. Perdeu em Itu, perdeu aqui e continuou perdendo para a Portuguesa, para o Palmeiras. E dizem que o Moacir não estava bem e existe até outra história de que o presidente chegou e mandou um recado pelo Vadão, que hoje é técnico, ao Pedro Rocha. Diz para o gringo que se não escalar quem eu quero, ele vai embora. É verdade isso? Não, mesmo porque o Pedro Rocha tem muita moral. Do jeito que ele é um bom treinador, eu também sou um bom presidente. Então, quando existe dois bons, é difícil você
colocar a ideia na cabeça do outro. Ele simplesmente saiu porque os resultados não foram favoráveis, né? E quanto ao Moacir, eu não sei se você mencionou que o Moacir teria, eu teria mandado tirar o Moacir da equipe? Não, acontece que no alguns jogos o Moacir não andava bem. De fato, no começo do campeonato o Moacir não esteve bem no gol do Mogi. E o que dizem, né? É porque a gente gosta sempre de esclarecer o torcedor, porque o torcedor está na arquibancada, está em casa ouvindo o jogo, está acompanhando o que está acontecendo. Na realidade, nos bastidores, ele não sabe o que está acontecendo realmente. Então, a história que existe é essa, que o presidente, não feliz, não contente com a atuação do time, principalmente do goleiro, havia mandado um recado para o Pedro Rocha, para que ele tirasse o goleiro e colocasse o Roberto Carlos. Não houve nada disso, não. Eu acho que a própria situação da equipe não foi favorável ao Moacir. É porque o Moacir havia vindo de uma operação. O Moacir não tinha aquela mesma facilidade para jogar que ele teve no ano anterior, que ele foi o principal jogador do Mojimirim. Então, como houve esse tipo de acidente no treinamento do Moacir, que ele teve que ser operado, ficou quase 6-7 meses em tratamento, talvez isso tenha atrapalhado um pouco o Moacir nas suas atuações. Aí chegou o Roberto Carlos, porque o Mojimirim necessitava disso daí também. Como o Roberto Carlos também no andar da carruagem também não foi bem, certo? Então a gente, é logicamente que quando a coisa não vai bem, tudo vem à tona. Mas são águas passadas e eu volto a dizer que nunca interferi. Presidente, aí está complementando a pergunta do companheiro Butti. O Moacir não foi afastado do clube em razão do time em razão de deficiência técnica. Eu pergunto para o senhor, como uma defesa alta, considerada a mais alta do Campeonato Paulista o ano passado, tomou, se não me engano, 18 ou 19 gols de cabeça? Eu queria fazer isso para o treinador, não para mim, porque eu não sou. Eu contrato jogador, eu fiz. Aliás, eu tinha feito até uma forca ali, aquela forca que o cara sobe para o jogador só para fazer o cabeceio, até isso tinha. Mas como eles não usavam, eu acabei até tirando porque aquilo não ficava bonito. Então eu plantei grama no lugar lá, para o campo ficar verdinho todinho, né? Já que se você tem uma forca não é usada, então eu acho que não tem necessidade da forca estar ali. E esse time continuou tomando um gol de cabeça e a forca ali sem uso. Então eu perdi a esportiva e mandei tirar a forca, já que toma por cima, o treinador não usa, então vamos mudar isso daí, vamos tirar essa forca aí, eles vão treinar de uma outra maneira. Mas eu acho que isso daí, principalmente bola que vinha da linha de fundo, cruzada para a área, era um Deus nos acuda. Então a gente ficava apavorado mesmo com o Carlão e o Marcão jogando, e o Marcão jogando fora de posição, porque ele foi sempre zagueiro central. Precisava jogar o Carlão, porque o Carlão era ídolo da torcida, recebia muito bem o Carlão, então jogava dois zagueiros centrais numa equipe, um jogando de quarto zagueiro, outro jogando de zagueiro central. Agora, com a ida do Carlão, facilitei até a saída do Carlão para o Santa Cruz, então você sentiu, você que viu o treinamento dessa semana, você sentiu a presença do Marcão como zagueiro no lugar que ele deveria jogar. Então, eu acredito que esse ano nós não vamos tomar tanto gol de cabeça. Não resta dúvida, nós assistimos o treinamento de anteontem, de ontem, e sentimos que o Marcão está muito mais solto dentro do campo. Ele está jogando na dele agora. Presidente, me diga uma coisa, uma pergunta que eu acho que encabula todo mundo. Por que que é sempre o técnico que leva a culpa das derrotas? Técnico que perdeu 1, 2, 3 partidas, já se muda. Na sua avaliação, é isso mesmo? Ou tem outras coisas aí por detrás? O Ricardo, se você passar a notar depois de 2 anos para cá, isso não acontece mais, não. Não está acontecendo. Nós trabalhamos aqui um ano com o Nelsinho o ano todo, o João Magoga o ano todo. Depois nós trabalhamos, quem mais o ano todo? Com o Mazinho o ano todo.
com o Vantuir o ano todo. No finalzinho do campeonato foi que o Vantuir saiu. Presidente, me perdoe interrompê-lo, mas parece-me que isso não aconteceu o ano passado. Não. Porque tivemos Pedro Rocha, depois o Vadão, depois, eu me recordo, o terceiro... Geraldo Duarte e voltou o Vadão de novo. Então, há uma exceção à regra. Então, o ano passado, tudo que tinha que acontecer de errado já aconteceu. Então, eu acredito que não vai acontecer mais, porque o Vadão eu pretendo... Eu tenho 3 anos de mandato. E nesses 3 anos o Vadão vai trabalhar comigo. E porque eu acho que ele é um treinador moderno, já trabalhou com o Nelsinho, já trabalhou com o João Magoga, já foi auxiliar do Pedro Pires de Toledo na Portuguesa de Esportes, já trabalhou no Bragantino, que foi o ano que ele foi campeão. Então, eu acho que o Vadão tem tudo para ser o treinador do Mogi Mirim nesses próximos 3 anos. Mesmo porque os únicos bons momentos do Mogi na campanha do ano passado foi feito nas com mãos o Vadão. Do Vadão. Foi aí que eu errei em não trocar o treinador. Correto. Bom, eu não quis jogar a responsabilidade muito em cima do Vadão e trazer, preservar a imagem do Vadão como preparador físico. Então eu trouxe o Geraldo Duarte. Aí que a coisa não deu certo. A coisa não deu certo porque aí o Geraldo Duarte se desentendeu, coisa que talvez o público não saiba, se desentendeu com o Heriberto. E a coisa... Eu senti que a coisa ia por buraco. Então, tive que rapidamente afastar o Heriberto e tirar do cargo o Geraldo Duarte, porque tamanha foi a briga entre os dois. O Marcos tem alguma pergunta? Depois a gente vai passar para os torcedores também. Rapidinho. Quer dizer que houve um problema entre a direção do Mogi Mirim e o jogador Heriberto? Não, entre o treinador do Mogi Mirim e o jogador Heriberto. Pertence ainda ao plantel do Mogi Mirim, o Heriberto? O Heriberto passa preso ao Mogi Mirim. Mas ele não participa mais de treinamento. Não existe nenhum clube interessado, o presidente não... Isso daí, isso daí existe uma fase em que você, ao prender o jogador em determinada época do ano, que é o começo do ano, você acaba estipulando o passe e o passe ficando na federação, que hoje também nem sei quanto é. Eu sei que ele está estipulado na federação, então o jogador não tem nem que vir mais falar com o presidente. Se algum clube houver interesse, ele vai lá e deposita esse dinheiro e vai jogar numa outra agremiação e o dinheiro é creditado ao Mogi Mirim. Muito bem, presidente. Esse é um programa democrático e aqui o torcedor também tem vez. Portanto, nós temos algumas perguntas dos torcedores que gostam do Mogi Mirim, admiram o seu trabalho, mas que gostariam de saber alguma coisa a respeito do trabalho que está sendo feito já para 92. Correto? Então vamos às perguntas na rua. Meu nome é Maria Cristina. E como torcedora do Mogi Mirim Esporte Clube já há tempo, acompanho desde a sua subida para a primeira divisão. E gostaria, em primeiro lugar, de falar que eu fico, acho assim, a gente tem, tendo esse time na primeira divisão, a gente tem que dar muito valor. Porque não é qualquer cidade de hoje em dia que consegue assim, segurar um time na primeira divisão, que é muito difícil. Agora, a respeito do ano de 1992, que está sendo formado um novo time, então eu gostaria de saber se esse time que está sendo formado, se o Mogi, a diretoria, pretende que agora, nessa Série B do Campeonato Brasileiro, seja assim, como fosse um preparo para o Paulistão, ou se ele já pretende já se classificar para a intermediária, né, que seria em 93. Eu gostaria de saber nos termos, isso aí mais ou menos, o que ele poderia dizer sobre isso. Eu sou o Frei Jairo, torcedor do Mogi Mirim Esporte Clube, do nosso Sapão. E eu gostaria também de fazer uma pergunta ao nosso amigo, presidente do Mogi, o senhor Wilson. Wilson, como é que você vê a participação do Mogi Mirim dentro do Campeonato Brasileiro? Você percebe que há uma chance de nós subirmos? Ou você está fazendo, como talvez seja até lógico, desta participação, uma preparação para o grande Campeonato Paulista do segundo semestre? Em primeiro lugar, eu acho que foi uma surpresa muito grande contar com essa torcedora Cristina do Mogi Mirim, a esposa do Zé Mário. Então, uma moça que torce, briga pelo Mogi Mirim, ela sente o Mogi Mirim, tem o Mogi Mirim no sangue. E também o Frei Jairo, uma pessoa que a gente aprendeu a admirar aos
os longos anos que nós o conhecemos. Então a gente fica muito feliz em participar desse primeiro programa e, logicamente, com duas pessoas que é de estima da gente. E o Mujimirim, a partir de 1992, Cristina Freijairo, não vai mais participar, somente participar. Vai tentar sempre aquilo que tem de bom. Nós já incutimos na cabeça dos jogadores que nós temos que ser campeões, porque só vai classificar um na Série B, nós queremos ir para a intermediária, que seria a segunda divisão hoje, onde participa o Grêmio, que tá, por sinal está fazendo uma campanha muito fraca nessa segunda divisão. Então eu acho que o Mujimirim, pela organização, pelo todo que atingiu, ele tem condição de ser uma grande equipe do futebol brasileiro. Então se a gente conseguir passar para a segunda divisão do Campeonato Brasileiro, nós vamos também tentar a Série A, é onde participa as grandes equipes do futebol nacional. Muito bem, o Wilson, então me responda uma coisa. A contratação de jogadores como Valber, Rivaldo, que brilharam pelo Santa Cruz na Taça São Paulo e Futebol Júnior, por si só, são jogadores jovens ainda. A própria categoria diz isso. Eles estão entrando no time, nesses amistosos que estão ocorrendo, e pelo jeito estão dando certo. Já são jogadores à altura de conquistar um título na Série B, na chave do Mogi, pelo menos, e tentar algo mais em benefício do Mujimirim, ou eles serão, além desse trabalho que é tentar uma vaga, já estão sendo preparados para que o Mogi tenha uma grande participação no Campeonato Paulista para apagar de vez a participação do ano passado? Eu acho o seguinte, que o Mujimirim tem jogadores como o Marcão, como o Chiquinho, o Betinho, o Beto, são jogadores bastante experientes. E a gente, através desses jogadores, o Fernando, que já teve participação no Campeonato Paulista, e outros mais lá que são jogadores já tarimbados. Você vê, o Luiz Carlos é um jogador que hoje deve ter seus 20 anos e já jogou 3 Campeonatos Paulistas. Então, são jogadores que não vão sentir. E Valber e Rivaldo são jogadores talhados ao futebol. Jogadores que não tem jeito de dar errado. E como tem o Rodrigo também, um jogador que veio do Grêmio, e agora chegou o Alexandre, no lateral esquerdo. São jogadores bons, jogadores já, é aquilo que eu falei. O Sandro também? O Sandro é um jogador magnífico. Vocês vão ter oportunidade de ver esse jogador jogar. É um jogador rápido, um jogador de estatura pequena, mas de grande impulsão. Então, o Mujimirim hoje tem uma equipe bem montada. O Marcão já, que viu esse, teve a felicidade de ver já na quinta-feira ou na quarta-feira, né, Marcão? Esse coletivo, ele já saiu entusiasmado do campo do Mogi. Nós estamos no programa Mesa Redonda, contando com a participação agradável do empresário esportista, presidente do Mujimirim Esporte Clube. Voltamos a apresentar pela MMTV o programa Mesa Redonda, com a participação especial hoje do presidente do Mujimirim Esporte Clube, o senhor Wilson Fernandes de Barros. Dando continuidade à nossa programação, o jornalista Humberto Butti tem algumas considerações a fazer. Muito bem, presidente. Continuando com a parte democrática da nossa mesa redonda, nós saímos às ruas e continuamos conversando com as pessoas que gostam do Mujimirim e que gostariam de saber algumas coisas que só o presidente poderia responder. Certo? Então, vamos a mais um torcedor e, claro, com a sua atenção e depois a sua resposta também. Meu nome é Jair De Pieri. Eu gostaria de perguntar ao presidente Wilson, que ele acaba de perder na direção do Mujimirim Esporte Clube o seu braço direito, que a cidade está sabendo que é Henrique Stort. Esse homem vai fazer uma falta para o Mujimirim incalculável. Eu queria saber se ele já tem alguém para substituir esse homem e se ele se julga capaz de acumular as duas funções e o diretor de esporte ficar ausente da direção do Mujimirim Esporte Clube. Ao meu amigo Jair De Pieri e aos torcedores que estão preocupados com a situação do departamento profissional, as coisas vão transcorrendo bem e não pensei em substituto para o Henrique, porque eu acho que o Henrique foi um diretor que trabalhou bastante pelo Mujimirim e talvez agora, precisando de um descanso, alguma coisa parecida, ele deva fazê-lo. E depois, eu acho também que pelo trabalho que o Henrique fez, eu não vou substituir, o Henrique vai ser o diretor do Mujimirim do Departamento de Futebol Profissional,
enquanto eu estiver no Mojimirim. Eu vou aguardar a sua volta, porque o Henrique é e continuará sendo o meu braço direito. O Henrique não vai ser substituído, nem que eu tenha que me desdobrar. Mas um dia eu espero ainda, e bastante breve, contar ainda com o Henrique, porque foi um diretor que eu aprendi a gostar como amigo, como sempre uma pessoa que sempre me incentivou, e às vezes eu o incentivava. Então eu acho que o futebol é feito de pessoas que gostam de fazê-lo e entendem o futebol. O Henrique, para mim, entende de futebol. E como ele é um diretor, como disse o Jair Depierre, o meu braço direito, eu acho que eu não o perdi. Eu só engessei, um dia eu vou tirar o gesso e o Henrique vai voltar. Muito bem. O Henrique está aparentemente fora do Mogi por uns tempos, como o presidente mesmo disse. Quer dizer, a esperança de fazê-lo voltar, né? Correto. Agora, pegando o gancho da pergunta do Jair Depierre, por que o Henrique saiu na realidade? Qual foi o motivo real da saída do Henrique? Olha, o dia que o Henrique tentou explicar para mim que ele queria sair, eu não ouvi. Falei, Henrique, você não vem com esse tipo de coisa que eu não estou disposto a ouvir. Não, mas eu preciso falar com você, Henrique. Eu estou indo embora para minha casa. Eu não vou aceitar esse tipo de seja lá o que for o que você vai me dizer. Por que você vai sair, eu não vou aceitar. Porque são 5 anos que nós estamos trabalhando juntos, ou mais, então não vou aceitar, então eu não vou ouvir, não vou ouvir porque acho que não devo ouvir e não ouvi o que o Henrique queria me dizer. Então você teria que fazer essa pergunta para ele, por que ele deixou o Mojimirim, que eu não sei até hoje, e não considero o Henrique fora do Mojimirim. Portanto, ficou sem explicação. Alguém da mesa tem alguma pergunta complementar ao assunto ao Wilson, ou a gente vai passar para outro torcedor? Eu ia perguntar ao presidente se o problema foi financeiro ou particular, mas ele acabou de dizer que não houve explicação, ele não aceitou uma explicação. Não aceitei, não aceitei a explicação por parte do Henrique, então a pergunta fica sem nexo nenhum. Ele teria que fazer essa pergunta a ele, porque eu não, tá liso, não aceitei. Tá liso. Mas eu pergunto então, presidente, por que não renovou o contrato com Demétrio, com Nido e com Gil? Pediram muito? Não, a princípio, o Henrique estava, logicamente, enquanto ele foi diretor, ele estava conversando com os jogadores para a renovação de contrato. A pedido dos jogadores foi fora da realidade do Mojimirim, caso do Demétrio, do Nido, né? E do Isaac, do próprio Isaac. E o Gil, quando ele estava de férias, manifestou um desejo de jogar novamente no Bangu. Me telefonou dizendo que queria jogar no Bangu. Eu falei, tudo bem, manda os diretores conversarem comigo que eu aceito o seu empréstimo, a sua venda, seja lá o que for. E no fim acabou não dando certo dele para o Bangu. E como ele já havia manifestado o desejo de sair do Mojimirim, então não houve acerto com o Gil. Agora com o Nido, Isaac e Demétrio foi problema financeiro. O que eles pediram não dava para pagar, como ainda estou procurando alguns jogadores que tenham recebido nós essa importância. Nós podemos saber o valor, presidente? Não, eu não gostaria, porque é uma coisa que o jogador não revela, e a gente também, se for revelar, acaba deixando o jogador numa situação desagradável, e que são coisas que não... parte financeira é uma coisa muito chata. Presidente, eu gostaria então de fazer outra pergunta. Corre-se a boca pequena que Nido já estaria negociado com o Grêmio de Porto Alegre. É verdade? Não, é absoluto. Não, nem, né, nunca existiu isso daí. Acontece que a pessoa que muito nos ajudou e que ele jogou com essa pessoa, o Machado, por sinal, está em Mojimirim, aí passando o fim de semana com sua família em minha casa, é muito amigo do Nido. Ele é muito ligado ao Grêmio Porto Alegre. Talvez tenha saído algum comentário isso a esse respeito, mas o Grêmio tem jogadores muito bons nessa posição, então seria por aí que ele iria contratar o Nido. Bom, vamos sair desse ambiente fechado, vamos descontrair um pouquinho mais, né? Vamos voltar às ruas e colher a impressão de mais um torcedor que também acompanha as coisas do Mojimirim. Eu sou Jacó, um grande torcedor do Mojimirim Esporte Clube.
E apesar de ser professor de tênis, eu acredito que o time está vindo em condições boas, mas eu acredito que o estádio está melhor. Eu queria saber do senhor Wilson Barros se o campo que ele formou, se ele teria capacidade para arrumar um time competitivo com a altura do campo. Professor Jacó, eu acho que você fez uma pergunta que merece uma boa resposta, porque a participação do Mujimirim foi assustadora o ano passado, e esse ano já houve uma remodelação completa no plantel, e se a gente observar bem, pode ser que ainda exista alguma falha no que foi feito até agora. Mas se não existir falha, o Mujimirim fará uma grande campanha, porque ele teve a sua equipe montada no mês de janeiro, fevereiro, que nós estamos praticamente já com o time montado. Então, a tendência desse time é ele se unir e ele adquirir conjunto, talvez nos primeiros jogos não dê muito certo, mas com o decorrer do tempo, até começar o Campeonato Paulista, ele vai ser um time digno do campo que possui. Nós temos também a participação aqui na MMTV, nos nossos estúdios, de um torcedor fanático do Mujimirim Esporte Clube. Eu acredito que, além de torcedor, seja também do presidente um ídolo, que é o Marcos Velo Barros, o filho do presidente Wilson Fernandes de Barros. Eu perguntaria ao Marcos, como é ser filho de um empresário esportista? É bom, né? Teu pai é muito... Voltando agora para o lado familiar. Teu pai como é que é em casa? É um bom pai? É bravo? Exigente? Ah, é um bom pai, né? De vez em quando dá uma surra, né? Apanha também? Me diga uma coisa, Marcos. Você acompanha teu pai em todos os jogos do Mujimirim Esporte Clube? É, eu vou, né? Na maioria. Marquinhos, quase. Você acompanha o Mujimirim, que a gente vê você no campo. Quando chega em casa, você cobra do seu pai alguma coisa? Ô pai, pô, aquele cara lá não jogou nada, vamos contratar outro. Você cobra alguma coisa, pede pro teu pai fazer alguma coisa, trocar treinador ou contratar um outro jogador que o time não tá andando em campo? Vocês discutem futebol em casa? Ah, ele discute mais mesmo com a minha mãe, né? Ele chega, por exemplo, quando perdeu, chega nervoso, já vai pro quarto, deita e dorme, né? Desse jeito. Ainda bem que ele deita e dorme, né? Não extravasa, né, a braveza dele pela derrota do Mujimirim Esporte Clube. Mas quando o Mujimirim ganha? Aí ele fica contente, alegre. Uhum. Leva você para comer pizza, sai, vai passear. É. Você tem alguma coisa assim para contar para a gente? Alguma passagem que ocorreu com o teu pai diante do Mujimirim Esporte Clube? Alguma passagem engraçada? Tem alguma coisa para contar para a gente nesse sentido ou não? Não se lembra? Uh-uh. Não se lembra? Já deu para perceber que o Marquinhos torce duas vezes pela vitória, né? Uma, porque é torcedor fanático do Mujimirim. E outra, para comer pizza depois, que é tudo bem, né? Porque é uma coisa engrossa em casa, né, Marquinhos? Muito bem. O Marquinhos realmente é filho do Wilson, né? Do presidente, Wilson Fernandes de Barros. Ele acompanhou o pai aqui nas gravações desse programa. E quero agradecer a tua presença, viu, Marquinhos? E dizer que você, que representa a juventude, vamos assim dizer, de nossa cidade, que acompanha o pai esportistas nos momentos difíceis, mas nos momentos alegres também, dando aquela força que ele precisa, né, para dirigir o Mujimirim, que nós sabemos que realmente não é fácil, é uma cruz que ele tem que carregar, né? Mas você, como eu ia dizendo, representa a juventude, que também, pelo que nós temos acompanhado, o presidente Wilson tem dado uma força total. Nós sabemos que o Mujimirim hoje é um clube estruturado, né? É um clube que tem base, uma estrutura, que vem do juvenil, do dente de leite. E mais recentemente, ficamos também sabendo que
o presidente tem outras ideias, tem outros objetivos com relação ao Mojimirim, que é também de trazer para o clube outras modalidades de esporte. Nós, recentemente, acompanhamos que Mojimirim disputou o campeonato de futebol de salão, a taça de bronze de futebol de salão, e foi representado nesse campeonato pelo Clube 15, que é um clube, inclusive, que o Marcos Della Fina, eu, muita gente não conhece, mas que existe em Mojimirim, e que nós precisamos, né, Marcos, qualquer dia também dedicar um programa especial para que conheçam realmente o Clube 15. E o Wilson parece que agora encampou o futebol de salão também, e vai disputar a segunda divisão, a taça de prata do futebol de salão. Quais são os planos seu, Wilson, e do Mojimirim com relação a essas outras modalidades? E também, rapidamente, nos diga o que o Mojimirim realmente oferece para essa garotada toda, que será, sem dúvida alguma, o futuro do esporte profissional de nossa terra. Em primeiro lugar, Ricardo, eu gostaria de ressaltar que o diretor encarregado realmente nisso daí é o Josué Loli. Então, ele já é um fanático pelo futebol de salão, então nós deixamos totalmente ele livre para que ele pudesse desenvolver o futebol de salão com o nome do Mojimirim Esporte Clube. Logicamente que eu vou cobrar do Josué uma equipe boa, que eu não quero ver o nome do Mojimirim participando aí com uma equipe que não agrade e talvez cometa vexame, porque eu não sou experto no assunto. Me perdoe, futebol de salão, presidente, cortar, mas eu ouvi dizer que o senhor ficou bravo aí a semana passada, porque o Mojimirim perdeu de 5-1 para a Pinhal, e o senhor disse que os jogadores estavam todos gordinhos. Realmente, o time, realmente, já é verdade, você, isso? Se você notar, eles pegaram os jogadores, foram jogar em Pinhal, não fizeram parte física, não fizeram nada. Eu acho que toda competição que você vai participar, você tem que estar bem preparado, tá fisicamente. Certo, é evidente. Entendeu? E eu não vi nada disso acontecer. Então foram lá e acabaram apanhando de 5. Então eu acho que isso daí com a camisa do Mojimirim não fica bem. Então tem que ser uma coisa mais organizada e mais bem preparada para que o nome do Mojimirim não fique aí para lá, para cá. Eu acredito, vou cobrar isso daí. Se vai participar, tem que participar com uma equipe boa. Me perdoe, companheiro Butti, eu tenho mais uma pergunta. Depois da reforma do estádio e ampliação do estádio, o presidente procedeu à reforma e ampliação da iluminação. E, naturalmente, com um aumento de 22 holofotes a mais, inclusive a MTV esteve testando. Teve. Nosso amigo Dori esteve testando. O Dorival Barros. Eu pergunto, isto teve um custo e quanto foi? Não, isso daí, eu fui, com o passar do tempo, eu fui comprando a lâmpada, fui comprando os holofotes, fui comprando os reatores, uma mão muito especial do engenheiro Celso Semeghini, que nos ajudou bastante. Esse moço aí é um grande torcedor do Mojimirim, mas um dos principais colaboradores que o Mojimirim tem, Marcão. Celso Semeghini é uma pessoa sempre disposta a ajudar o Mogi. Se ele faz, às vezes, até o trabalho de eletricista. Se for preciso subir no poste, que eu não subiria nem 3 degraus daquilo lá, ele vai até lá em cima. Se for preciso fazer, ele faz. Então, o Celso nos orientou para que nós fizéssemos essa reforma da maneira com que ele achou que deveria fazer. E é logicamente que a gente tem que agradecer muito a ele, porque ficou um serviço muito bem feito. O próprio Dorival esteve lá testando pela MMTV e sentiu que agora, se você fizer uma gravação de um jogo de televisão à noite, ela vai ser muito, muito melhor do que foi anteriormente. Então, todo o processo de iluminação foi feito pelo nosso amigo Celso, que hoje é um torcedor e um engenheiro que muito ajudou o Mojimirim nessa parte. E eu fico contente, senhor presidente, porque o que eu sofri ano passado não foi brincadeira, não. Para enxergar do lado de lá das cabines, entre os dois bancos de suplentes, não estava fácil, não. Mas graças a Deus. Sanado o problema.
passar para mais um torcedor, já que a gente tem mais uma participação, e agora é um torcedor especial do Mujimirim, porque ele faz parte de torcida uniformizada. É, meu nome é Fábio, né? Nós somos aqui do torcedores do Mujimirim, aqui do bairro do Mirante, da torcida Miransapo. E a Miransapo deu uma decadência, de repente, assim, como foi a queda do time nos outros campeonatos anteriores. Então a gente gostaria de saber, como eu li hoje nos jornais, no Impacto, né, mais especificamente, que o presidente Wilson Barros está querendo ajudar as torcidas organizadas, mas com camisetas. Eu gostaria de saber se ele também tem condições, em partes de ingresso, em outras partes, a gente sentar, conversar a respeito da ajuda para a torcida, uma ajuda maior um pouquinho, porque só as camisetas nós mesmos confeccionamos. Então eu gostaria de saber e gostaria que ele respondesse essa pergunta para a gente aqui do Mirante, para a gente fazer uma torcida muito melhor do que estava sendo antigamente. Ao Fabinho e as outras torcidas organizadas que o Mujimirim teve e tem ainda, talvez tenha que ser desenvolvida novamente, ele acabou de dizer que a camisa eles mesmo poderiam fazê-las, mas eu acho que não. Eu acho que toda ajuda que vier será bem-vinda, porque ele pode desestimular aí uma empresa que queira doar as camisas, outra que queira doar um instrumento, outra que queira, uma outra empresa na cidade que queira doar os ingressos para que eles possam ir ao estádio, principalmente aqueles torcedores que não têm um poder aquisitivo grande. É lógico que se você tem uma torcida organizada de 50, 100 pessoas, não são as 50, 100 pessoas que vão precisar do ingresso, e sim aqueles que não têm condição financeira. Então eu acho que o Mujimirim não vai poder arcar com ingressos para a torcida organizada, mas o Mujimirim pode simplesmente, com a sua diretoria, procurar firmas na cidade para ter a participação do comércio também no futebol, movimentar a cidade, então trazer essas empresas para ajudar esses torcedores de equipe organizada. Muito bem, presidente. Aproveitando a pergunta do Fabinho, da Miransapo, o Vadão, outro dia, numa entrevista ao Jornal Impacto, ele quer uma cobrança maior da própria imprensa e também dos torcedores. O que o clube vai fazer para tentar reorganizar as torcidas? É uma pergunta já emendando na pergunta do Fábio. Ele tem, o Mujimirim hoje tem uma diretoria e também conta hoje com o apoio do GB também, está trabalhando para na divulgação para que a imprensa de Mujimirim receba tudo o que acontece no Mujimirim, sendo que às vezes tinha que eu ou o Henrique passar essas informações. E muitas vezes, por ser um empresário, tomar conta de uma firma, você nunca tem tempo de passar todos os detalhes. Então o GB está à disposição da imprensa. O GB vai fazer uma reunião amanhã, parece, depois do jogo contra o 15 de Piracicaba, para que a torcida já comece a tomar um outro rumo. E nós vamos atrás de patrocinadores e alguns outros diretores, como o Douglas Whittaker, o Pedro Brandão, o senhor Amilcar Malvez também gosta muito de trabalhar perante a torcida, para que a gente desenvolva e faça com que a torcida brilhante os jogos do Mujimirim. Para completar o problema da torcida, eu já entendi que primeiro foi o estádio, beleza, agora está sendo o time, está sendo organizado a altura do estádio e também a torcida vai se organizar a partir de uma ajuda do clube. O ano passado, eu vi, inclusive, o senhor teve um atrito com alguns torcedores. Naquela fase, como a gente estava pendurado nas últimas posições, todo mundo com os nervos à flor da pele, jogadores, dirigentes, torcida, inclusive, embora não comparecessem em número suficiente para incentivar o time que ele merece, nas horas piores é que o torcedor deve comparecer. E o senhor dizia que estava proporcionando lazer aos torcedores, àqueles torcedores. Então, se eles não quisessem ir ao campo, não precisava ir, que não ia fazer falta o dinheiro. Aquilo foi coisa de momento, não? Não sei se foi bem isso que eu disse. Eu acho que o torcedor, e vou dizer outra vez para você, se o torcedor de Mujimirim, que tem uma equipe na primeira divisão, como frisou a Cristina, que a gente deve estimar e deve amar, porque é nossa, é de Mujimirim, não é obrigação de pessoas de Itapira nem de Mojiguaçu, certo? Então eu acho que a obrigação do Mujimirim é gostar do Mujimirim, certo? Então eu volto a afirmar, se o torcedor for lá para xingar,
para torcer contra. É melhor ele não ir. Eu quero que vá ao campo aquele torcedor que vai participar festivamente das vitórias que o Mujimirim possa ter e das derrotas também, dos empates, que são três resultados naturais do futebol. Mas eu digo, se ainda existir torcedor que vai lá para torcer contra, fica em casa, né? Porque ele vai lá e vai contrariar quem está lá com vontade de assistir um jogo e eu acho que não fica bem, não. Presidente, amenizando um pouco o papo nosso aqui, falou-se no placar eletrônico. É verdade? O Mujimirim tem esse placar já? Esse placar já está arrumado com o Osram, certo? Mas como o Mujimirim ainda não tem um lugar para receber, por exemplo, se o governador do estado viesse o jogo no Mujimirim, o próprio presidente da federação, nós não temos um lugar adequado para que essas pessoas assistam o jogo confortavelmente e com segurança, certo? Nós não temos isso daí. Então, aonde existe o banco de reserva, já nós estamos fazendo os estudos para se fazer ali um lugar para receber essas pessoas. E para se fazer o placar eletrônico, teria que se fazer em cima dessa construção para que ele ficasse voltado ao público. Então, não tem como trazer antes o placar eletrônico para depois fazer esse tipo de lugar para receber as autoridades. Vamos voltar ao time de futebol, né? Que já é mais a minha área. O que aconteceu com o Marcelinho? Marcelinho? Não aconteceu nada. Eu acho que... Quis ir embora? Não. Eu acho que é um processo de renovação em tudo na vida, né? Marcelinho foi emprestado ao Santa Cruz, vai ficar lá até o dia 30 de julho. E quem sabe se o Santa Cruz se interessar, a gente possa negociar com algum outro jogador, como aconteceu agora com o Valber e com o Rivaldo. Então, é um processo de renovação. Bom, falando em renovação, né? Vamos fugir um pouquinho do campo agora, para descontrair mais ainda. É candidato ou não? Esse ano é eleição, hein? É prefeitura? É, não, não sou candidato, não. Eu não sou político, então eu queria dar uma explicaçãozinha bem rápida para vocês, porque pelo fato de eu ter feito o estádio, algumas inovações no Mujimirim, que eu, graças a Deus, tive a facilidade com as empresas de São Paulo fazer isso. Então, eu acho que não, o pessoal não deve confundir o Wilson, presidente do Mujimirim, e o Wilson, político. De política eu não entendo nada. Política, quem gosta e entende um pouco, aí é o Ricardo. Porque eu acho que entender tudo de política, ninguém vai entender. O presidente do Mujimirim entende política de federação, porque lá dentro existe lá muita dentro, coisa. Lá dentro a barra é pesada. Mas eu, candidato a prefeito, já está descartada qualquer possibilidade. Infelizmente... Eu não sou um homem voltado a isso daí. Eu acho que, se, como você acabou de frisar, às vezes eu brigo com um torcedor, imagine trabalhando em política, eu acho que... Na hora do IPTU a coisa ia... A casa vinha para baixo e você sabe muito bem que a situação não está fácil para ninguém, muito menos para o pobre. Então eu acho que não é por aí que eu vou entrar, não. Vou continuar no meu futebol mesmo. Muito bem, vamos sair do assunto da política e vamos voltar ao futebol. Porque o assunto aqui é futebol, realmente. Não pode arder, né? Você tem alguma pergunta mais a fazer? Não, sinceramente, Ricardo, da minha parte, eu sou plenamente satisfeito, porque eu gosto muito do futebol, como o senhor gosta também, e a gente é diretamente ligado, respira futebol e esporte 24 horas por dia, vive pelo futebol, para o futebol e com o futebol, além dos outros esportes. Então, da minha parte... Está normal, eu agradeço a sua participação. Obrigado. E também atenção às minhas perguntas. Marcão. Gostaríamos então de agradecer a presença do presidente aqui, porque eu estou satisfeito também. Todas as perguntas que fiz, tenho plena certeza que irão esclarecer aos telespectadores e a todos os torcedores de Mujimirim, porque conhecemos o Wilson já há algum tempo e ele faz isso com amor. Agora, Ricardo, você aqui. Presidente Wilson. Eu gostaria de agradecer imensamente essa participação e muito honrado por ser o primeiro programa. Então, à medida que for necessário, quando a MMTV precisar da presença do presidente do Mujimirim, só o presidente do Mujimirim. Não foi cobaia, não, né? Não, a gente não considera, porque a gente já tem 10 anos de presidência de clube e outras entrevistas foram feitas, igual a essa, nenhuma, que tiver uma participação de uma hora. Então, eu acho que eu fiquei imensamente feliz em poder estrear na MMTV com esse programa. E
E aqui agradecer a vocês todos, as perguntas, as alfinetadas que eu levei, mas tudo bem, faz parte da vida. Nós queremos agradecer a participação do presidente do Mujimirim Esporte Clube, o senhor Wilson Fernandes de Barros, que veio, sem dúvida alguma, brilhantar esse primeiro programa Mesa Redonda, que a MMTV de Mujimirim, canal 44, levou ao ar hoje pela primeira vez. Nós queremos convidar os telespectadores para que fiquem com a gente todo domingo a partir das 21 horas, com o programa Mesa Redonda. Nós, por aqui, vamos fazer desfilar pessoas ilustres da cidade, ligadas a todos os setores e a todas as atividades, sejam elas esportiva, educacional, social, enfim, política. Nós queremos, com isso, evidentemente, divulgar e colocar o telespectador cada vez mais a par das coisas que acontecem na nossa cidade e também na nossa região. O programa de hoje, com a participação do Wilson, foi o número um, o primeiro programa praticamente de diálogo, de uma espécie de debate, inclusive, que a MMTV proporcionou, e nós esperamos que tenhamos agradado ao telespectador e contamos sempre com a participação de vocês. Nós vamos voltar no próximo domingo, a partir das 21 horas, com o nosso Mesa Redonda. Muito boa noite e até a semana que vem, se Deus quiser.